Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Sebozão. No vídeo de hoje, o review do primeiro álbum do Rodox, lançado em 2002 pela gravadora Warner Music. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho e deixe seu like. O álbum de estreia do Rodox foi intitulado de Estreito e contou com músicos de peso como Patrick LaPlante, ex Los Hermanos e Biquini Cavadão no baixo, Marcos Ardanui, ex banda Torque e Road dos Raimundos na guitarra, Pedro Nogueira, ex Luxúria na outra guitarra e Fernandão, ex Pavilhão 9 na bateria. O álbum foi produzido por Tom Capone e as músicas vão do hardcore ao punk rock novaiorquino, mas também possui hip hop e reggae. O álbum teve 4 músicas de trabalho: Olhos Abertos, Dia Quente, De Uma Só Vez e Quem Tem Coragem Não Finge. Todas as letras do álbum foram compostas por Rodolfo Abrantes. A faixa Três Reis contam com as participações especiais do Rapper X e de Marcelo Falcão do Rapa. O álbum foi muito bem recebido pela crítica e pelo público e possui 12 faixas. É isso aí galera, esse foi o review do primeiro álbum do Rodox. E se você chegou até aqui, não deixe de dar aquele like. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho. Fiquem com Deus e até a próxima.